Nós estamos muito contentes com isso, né? Porque temos muita vontade de fazer coisas, mas às vezes é preciso algum financiamento para conseguir pôr as coisas em prática da maneira como queremos já fazer, né? Então, até a oportunidade de sermos escolhidos e ter esse apoio para poder realizar as residências é fantástico. Não, muito mesmo. Empty room é uma sala vazia. O que quer dizer isso? Há espaço para tudo, né? Nós com isso. Não para decorar, para preencher. Nós queremos mais substância, não é? Então, a nossa ideia é mesmo essa: criar um espaço que a arte pode voar. Não só para nós, para muitos outros artistas, né? E temos muitos planos ainda para o futuro, não posso falar agora. É segredo, mas ainda há muita coisa por vir. Mas o conceito de base é mesmo esse, de uma sala vazia. As paredes brancas são a melhor tela, não é?
o coração daquilo que para nós é entre são os artistas e as artistas, né? Queremos ouvir de pessoas que têm ideias interessantes, que estão a tentar abordar coisas de uma maneira diferente, estão a explorar novas técnicas, novas colaborações. Por isso também o aspecto que ele mencionou antes dessa residência que propusemos aqui é a chave do interdisciplinar, né? Queremos, de alguma maneira, incentivar um pouco mais as pessoas a saírem da zona de conforto e misturarmos mais as artes. Não, por exemplo, uma servir para o plano de fundo da outra, mas colaborar realmente entre diferentes disciplinas. E mesmo nessas residências que já foram mencionadas nos 53 episódios que fizemos, há várias contribuições que saíram daqui de Moçambique. Eu acho que é importante essa criação de uma comunidade, de alguma maneira. Agora vamos mãos à obra, não é? Sim, eu acho que em breve vamos começar a anunciar quem são os juros e igualmente produtores que vão acompanhar as equipas de produção e criação artística. Acho que já vai ser bem interessante saber quem são os possíveis, não é? Pessoas que podem guiar os aqui que estão em ponto de estar. E depois lança-se o Open Call, que contamos com a colaboração de todos para se espalhar o mais longe possível. Exatamente, para que mais pessoas concorram e no fim dessa residência podemos ter 4 criações excelentes para poder mostrar também. Sim, esta foi a contribuição de uma artista da Espanha. É uma mistura. Nós, nesta série aqui, não há nenhuma discriminação, como alguém disse, não é? Basta o trabalho ter um nível de qualidade bom, nós vamos incluir. Então, é de acordo com aquilo que as pessoas vão nos enviando também. Muito obrigado.